Essa é a parte 2, ela é linda. Bom, eu vou falar aqui. Vou tomar meu teteiro. É da perpétuo. Sim, filha. Olha, que delicinha esse teteiro. Ai, até babei. Vamos limpar, né? Quer tomar mais? Sim. Nossa, filha, você baba muito. É que eu gosto de tomar um golão. Aí eu não aguentei. Você quer mais? É lógico, né, dedeiro? Quem que não quer dedeiro? A gente é adulta, né? Me dá logo. Tá bom, filha, calma. Mas depois você tem que parar, porque você tem que ir no banheiro e tomar outro banhozinho, né? Porque você quase se sujou toda de caquinha. Ei, eu sei. Calma, filha, calma, filha. Melhorou. Ai, que bom, amor. Que mais? Sim, é lógico. Filha, mas você já tá 1 minuto tomando essa mamadeira. Ah, quer mais não, doceia. Tomou bom tanto, hein? Vamos limpar e vamos pro banheiro. Bora! Ó, você vai vestir a mesma roupinha, tá bom? Porque a roupinha não sujou. Só a fralda mesmo, né? Que se suja é a fralda. Vou pegar aqui, né? Vamos pro banheirinho. Ai, aqui. Botar essa toalha aqui, que é onde sempre boto, né? Agora eu vou ligar a água, né? Já que você já tirou a roupinha. Ligar o chuveiro. Vamos, filha, se secar, você tá... Bob, não, esqueci de fechar o chuveiro. Ufa, já fechei. Consegui fechar tempo. Vou enrolar ela e vou vestir a roupinha que eu... Aqui, agora vamos correr a porta que já tá frio. Neném já tá vestida, vou pegar sua tiarinha. Mamãe. Oi, meu bem. Que foi, minha princesa? Frio. Mamãe vai pegar seu macacão. Ignora isso sobre, gente, eu lavei. Ligar a luz, né? Ufa, tô bem melhor. Que bom, amor. Quero mais mamadeira. Ai, filha, ainda bem que eu deixei ali. Eu quero ir na rede. Vem, amor. Vamos lá na rede, então. Apagar a luz, né? Ih, amor, a rede tá sumida. Então eu quero ir lá embaixo. Tá bom, amor. Vou pegar a bolsinha. Dessa vez eu levo alguma coisa pra você comer. Bom, o vestido não tá sujo, então eu vou pegar ele pra enrolar a mamadeirinha. Depois eu lavo. Porque essa danada sumiu a tampa dela. Enrolei isso aqui também, não sou nem besta. Filha, pra mamãe comer, mamãe vai levar esse salgadinho. Tô brincando, gente, eu não tô com fome. Pra você comer, filha, eu acho que eu vou levar essa Fine junto com esse chocolate. Tá bom, mamãe, vamos? Calma. Ai, agora sim. Gente, desculpa deixar o vídeo despausado. Vamos lá, amor. Bora lá. Espero que a mamadeira não esteja vazando. Você quer sentar aqui ou lá? Ali, tá bom. Gente, eu sempre tenho que passar por esse caminho, mas aqui é um lugar pra relaxar bem. Muito mesmo. Ai, aqui é tão bom pra relaxar, né, filha? Isso mesmo, mãe. Olha só, vista pros vizinhos, pra aquela casa, pros matinhos, que são bem saudáveis pra natureza. E olha, ainda bem perto da nossa casa. Mamãe, oi amor, tô com fome. Tá bom, bebê, mamãe vai pegar. Vou
te dar algumas fininhas de minhoca. Vou guardar já que você não quer mais. Mamãe. Oi, meu bem. A mamãe tava quase dormindo. Quero ir pra lá. Vamos então. Ui. É bem meio difícil sair daqui. Filha, só não pulo ali com você como eu faço todos os dias, porque senão vai que nós duas caem, né? Bora lá! Quero ir ali, mamãe. Tá bom, amor, vamos sentar aqui. Aqui é bem movimentado e o aroma é muito mais fresco. Sim. Ai. Mamãe, oi, filho, que susto. Quero mamadeira. Tá bom, mamãe vai pegar. Deita aqui no colinho da mamãe. Não ia pegar. Ai, filha, aqui tem muita formiga. Vamos em outro lugar. Tá bom, mamãe. E essa formiga pica. Tá bom. É melhor a gente voltar para aquela cadeira onde a gente tava. Nossa, filha, ainda bem que a gente não ficou lá. Por que, mamãe? Ai, você não vai querer saber. Mamãe, tô com sono. Quero voltar pra casa. É pra lá mesmo que a gente tava indo. Já dormiu? Não comeu nem o chocolate, nem tomou mamadeira. Ok, né? Acordei! Filha, ai que susto. Eu quero a mamadeira. Tá bom, calma. Bom, mamãe vai desenrolar aqui só a mamadeira. Mamãe já vai te dar, mas mamãe vai enrolar isso aqui. Ai, que delícia. Me dá. Calma. Toma. Ai, que delícia. Mamãe. Oi, amor. Tem mágica nessa mamadeira? Não, por quê? O que faz ela ser tão gostosa? Não sei, filha. Agora termina de tomar sua mamadeira. Mamãe, oi, princesa. Arruma minha caminha pra mim deitar? É claro. Vamos começar esse processo. Prontinho, amor. Pode vir terminar de tomar sua mamadeira e dormir. Ai, mamãe vai deitar com você, meu amor. Não quero mais. Tá bom, amor. Você tomou bastante, meu amor. Ai, agora vamos mimir, vamos. Bom, no final de tudo, sempre tem um pepeto pra ajudar, né? Acho que dormiu. Vou ter que sair aqui. Ufa, dormiu ainda bem. Vou arrumar ela aqui. Tchau. Quando ela acordar vai ter mais uma rotina, que vai ser da noite.